importância desse treinamento é para agregar segurança e uma melhor eficiência às operações que vem acontecer dentro do Grupo Bom Futuro com a utilização de aeronaves. A grande diferencial entre a operação agrícola para a operação de incêndio é a necessidade do piloto entender o trabalho de equipe. Na agricultura ele está solitário, sozinho pulverizando lavoura. No incêndio ele é uma ferramenta de apoio que vai auxiliar a equipe de terra no efetivo combate. E esses treinamentos eles vêm para agregar mais a segurança e o entendimento da operação como um todo. E nesse aspecto o grupo aqui está de parabéns por estar tendo essa iniciativa de capacitar melhor os pilotos para essa atividade. Já são pilotos extremamente experientes, ele já é habituado a voar nas dificuldades com cargas restritas, então a pequena capacitação ele já se transforma com uma precisão muito grande em um bom piloto de combate incêndio. O agronegócio em expansão, a preocupação com o meio ambiente e cada vez mais acontecendo esses focos de incêndio a nível de Brasil, que está tendo uma repercussão mundial, há necessidade do pessoal do agronegócio também se preparar e capacitar seus pilotos para que quando houver um incêndio, com esses aviões, o piloto preparado, equipe de solo, nós vamos conseguir debelar um foco de incêndio assim que se iniciar, porque senão depois é tarde. Só tenho a agradecer ao grupo, à iniciativa do grupo de fazer isso com nós, confiar em nós, dar essas máquinas na nossa mão, confiar no nosso potencial. É muito bom fazer parte desse grupo e é muito bom ver a consciência dos nossos patrões em relação ao meio ambiente. A gente finaliza hoje um treinamento de combate a incêndio com o uso de aeronaves agrícolas, né? Vem de encontro com a intenção da empresa de capacitar seus colaboradores. Aeronaves agrícolas estão preparadas para o combate a incêndio com equipamentos próprios para essa finalidade. E a gente finalizando hoje a capacitação de nossos pilotos agrícolas, eles estão aptos a operar em qualquer condição de emergência de incêndio, porque entramos agora num período muito seco, né, dentro do nosso estado. E a atenção tem que ser redobrada nesse sentido, para a gente sempre estar protegendo vidas, né? E isso tudo vai trazer para Bom Futuro um ganho e uma proteção à empresa.